Ficou 12. Só por ele ter saído daqui de onde que nós é, né? Ele era pobre que nem nós. Como tanta molecada aqui, né? Que sonha em ser jogador de futebol. Ele foi mais um aí que atingiu o seu objetivo, né? Saiu de um lugar como esse aqui, que vocês estão vendo. De extrema pobreza, né? E hoje tá sendo abençoado lá no time dele, né? Eu tenho certeza que aqui nós temos muito potencial da molecada aí, que com certeza tem bastante menino aí que tem só, vai ter essa oportunidade de chegar onde o Gabriel chegou também. É, eu gosto de jogar bola e eu quero chegar onde o Gabriel chegou, né? É, se ele conseguiu chegar, a gente também consegue. Tem que ter força de vontade e querer. Se você tem força de vontade de querer, você chega até lá.